Françoise Forton morre aos 64 anos no Rio. Filha de pai francês e mãe brasileira, artista carioca estreou ainda adolescente na TV, e em mais de 50 anos de carreira, fez mais de 40 novelas. Ela estava tratando um câncer. A atriz Françoise Forton morreu aos 64 anos neste domingo, 16, no Rio. Ela estava tratando de um câncer, internada havia quatro meses na Clínica São Vicente, na zona sul da cidade. Françoise Forton nasceu no Rio de Janeiro no dia 8 de julho de 1957, filha de pai francês e mãe brasileira. Sua estreia foi ainda adolescente, em 1969, na novela A Última Valsa da Globo. Desde então, ela fez mais de 40 novelas e diversas outras participações na TV. Um dos papéis mais marcantes foi a personagem TT, de Estúpido Cupido, que retratava a sociedade brasileira da época. Em mais de 50 anos de carreira, fez outras novelas de sucesso, como Bebê, A Bordo 1988, Tieta 1989, Meu Bem, Meu Mal 1990, Perigosas Peruas 1992, Explode Coração 1995, O Clone 2001 e I Love Paraisópolis 2015. Sua carreira no cinema também teve mais de cinco décadas com filmes como Marcelo Zona Sul 1970. Jardim de Ala, 1988, e Coração de Cowboy, 2018. Ela também participou de diversas montagens de teatro nos últimos anos, e ganhou prêmios como o do Festival Internacional de Angra, em 2011, por Chopin Sand. Ela deixa o marido, o produtor cultural Eduardo Barata, e o filho, Guilherme Forton Viotti. E você, o que acha? Deixe o seu comentário e não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos. Um abraço do canal Becker Hall e até mais.